E estamos aqui para mais um vídeo e hoje estamos aqui jogando Swing Kong de novo, gente. É a continuação da série, eu parei aí. Mas eu vou continuar aqui. Outro. Nem joguei de ninja ainda, eu acho. Tá jogando hoje. Se vocês querem que alguma série continue, deixa um like. Só vou fazer uma coisa, mostrar o Edson, não vai voltar. Ok, eu tava fazendo uma batalha. Não dá pra passar, gente. Os caras ficam com um escudo. Não dá. Bora lá, gente. E os que estão aí sem falar, véio, eu queria tentar pôr uma música, mas não dá. Mas dessa vez, agora, eu juro que vai dar. Ok, gente? Nossa. Bora. Não. Gente, mas eu caguei ali. Bora. Yeah. Boa, menina. Nossa. Por isso que eu tava jogando. É, eu conheço. Agora vou tocar, gente. Ou seja, tocar sem pavio. Aê, velho, muito bom. Quase, velho, mas consegui muito. Consegui muito ser pobre. Bora, ninja. Bora, ninja. Muita carinha. Boa. Não. Boa. Não, boa, não, boa. Tom. Ah! Esse é o negócio continuado. Gente, querem que eu faça aqui alguma série? Se quiserem, deixem. Deixem o like. Se casar nem tá frio, eu acho. Nem tô aí, né? Não vou jogar ninguém. Ui! Acho que dá pra fazer recorde. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Quero chegar a 500, meu recorde. Chapeuzão pra mim, tio.
Que é isso, gente? O cara ficou um doutor ninja. É um doutor ninja. Doutor ninja. Agora, doutor ninja, você tá chegando, pô. Cheguei. Bati o recorde, gente. Bati o recorde. Você tá fazendo melhor recorde do que tá o meu outro. Grava. Não aumentou nada. Nossa, que... Pai, eu gostei do doutor ninja. Mas vamos ver o que, que a gente vai ganhar aqui. Bora, filhão, vai, filhão. É 20. Que isso? Acessório. Diab. Cara, virou diab. Palinha. Muito legal essa palha. Então vamos pôr mais cabelo do Felipe Neto, não. Ok, diabinho. É isso, né, filho? Nossa, bora lá, gente. Vocês gostam dessa série, esse encontro? Eu gosto, por isso eu trouxe. Fiquei triste olhar pra nossa. Pra essa continha aqui e não jogar mais, gente. Sugiraut, eu também continuei jogando. Ganhei um novo lá. É o Taser Wing. O cara faz choque. Se quiserem que eu mostre ele amanhã, hoje até. Fala uma série de novo também. Natal vai ser mais tarde, eu acho. Porque... porque eu vou precisar... que ninguém esteja dormindo aqui nessa casa. Você tá dormindo agora. Minha irmã bebê tá na minha... tá aqui na sala. Tá dormindo também. Na sala. Acordou, acendendo a luz. Eu tô aqui às 6 da manhã fazendo vídeo porque eu não tenho mais nada pra fazer. Ah, de novo, velho. Vou passar pra frente. Bora lá. Nossa, foi por mil entro e não comeu, velho. Não gosto desse escudo do Capitão América. Como eu morri, gente? Eu tava ali e ninguém pisou. Ninguém pisou, não. Véio. Ninguém pisou, não. Ui, caga foi essa. Aqui eu deveria ter tocado. Não, não gosto. Oi, bora. Aí. Boa.
Bora. Ui! Fui só de viagem aqui, pontinha, já vou embora. É pura nubeza. Ah, Nero, a Roxy tem esse jogo, sim. A Roxy tem esse jogo aí, sim. Vamos ver o que a gente ganha. Para o próximo vídeo, que nem já não vai dar não. Não é nada. Nada para o próximo vídeo. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixem um like. Se inscrevam no canal e ativem o sininho para sempre vídeo novo. Então, fui!